Aqui no meu canal, dá um abraço. Sei que a roupa não mudou, mas o passo a passo é diferente, tá? Quinto dia de passo a passo, vamos lá? Então vamos lá, pessoal legal aqui no meu canal. Estou com 50 gramas de massa. A gente vai sovar, como sempre. Início de tudo. Tudo que você for fazer em biscuit tem que sovar. A gente vai fazer um rolinho do tamanho de um palito de churrasco. A gente vai usar o palito de churrasco como estrutura para segurar o papel toalha. Beleza, gente? Não se preocupem de ficar amassado na hora que enfiar o palito, porque depois a gente vai alisar de novo. Você vai enfiar o palito até o final da massa, até o final do rolinho. Se ficar faltando o palito para fora, vocês vão fazer dessa maneira, ó. Vão empurrar, vão encapar o palito e vocês vão deixar um restinho de massa, vocês vão ver aí, na ponta, vocês vão passar do palito. Tá vendo que ficou maior que o palito, a massa? Por que vocês vão fazer isso? Porque vocês vão enrolar a pontinha. Uma ponta tem que ficar menor que a outra, gente. Tudo tem um porquê, vocês vão entender o porquê disso. Vocês vão enrolar dessa forma. Passar um pouquinho de cola para biscuit. Essa é a ponta maior. E a ponta menor é para poder encaixar no porta... papel toalha, vocês vão entender. Deixa secar milhões de anos, tá? Agora a gente vai esticar a massa de outra cor, preferência de vocês, tá bom? É grossinha, a gente vai pegar esse cortador de florzinha da Blue Star. Vocês vão fazer 5 desses. Ó, vai colar dessa forma que tá aí. Molhado, tá, gente? Muito cuidado com cola, porque quando seca, é pouquinha cola. Não é esse tantão aí que minha mãe passou, não, tá? Pouquinha cola, gente. Agora, nós vamos pegar... 30 gramas de massa. Tá vendo? Cada chumaço de massa que tem aí tem 30 gramas. Vocês vão fazer um rolinho em torno de 20 centímetros. Depois disso, vocês vão enrolar dessa forma que tá aí. Ó. Dessa forma. Vão pegar um caninho. Pode ser um rolinho. Só que a gente usou um cano. A gente achou melhor um cano do que um rolo, porque o rolo a gente usa toda hora. E vão deixar aí secando, ó. 1000 anos. Dessa forma aí, ó. Tá vendo? Toda hora vocês vão ter que dar uma conferida. Ó, passou cola aí, ó. Colou. Mesma coisa do outro lado. Vão furar
para fazer o penduricalho aí, para pendurar na parede. Depois de ter secado 1000 anos, a gente vai decorar com tinta PVA, a gente vai diluir na água a tinta para não ficar grossa. Pinta a bolinha, gente. Pinta a bolinha. Ele tem vários tamanhos e vocês vão escolher o tamanho que vocês quiserem. Beleza? Depois de ter secado tudo, a gente vai fazer o penduricalho. Cordão encerado, tem na lojinha da Bia Cravol, vou deixar o link da lojinha dela aqui na descrição. Essas pedras trabalhadas são da lojinha dela, menos essa transparente, tá bom, gente? Mas as trabalhadas são da lojinha dela. Ali é uma argola de cortina. Pequena. Decorou, gente? Não tem segredo, vocês vão enfiar uma cordinha num buraquinho e a outra cordinha no outro, tá? Só que de frente, não por trás, vocês vão ver aí. Ó, feito isso, vocês vão dar um nó. Um nó não, vários nós atrás, pra garantir, queimem com isqueiro, eu não queimei aí. Ó a sujeira aí, ó. Falta de cuidado. Eu deixei assim porque vai ser pra minha casa, tá, gente? Esses lacinhos maravilhosos são da lojinha da Bia Cravol. Corram lá, adquiram o seu. Gente, é maravilhoso. São maravilhosos os lacinhos. São super baratinhos, tá bom? E a gente vai colar ali. No cantinho, ó. No buraquinho. Passar cola até que bom de número 2. E é isso aí. Tá quase pronto. Então, gente, estamos aqui com a dona Marinês e ela vai fazer uma demonstração de como colocar o rolo, tá bom? No porta-pano de. Não, é porta-toalha. Vai, mãe. Um, dois, três e já. Vocês vão fazer isso aqui, ó. Vou encaixar a pontinha lá, ó. Beleza? Tá pronto, gente. Maravilhoso. Dá super certo, tá? Só pendurar na parede agora.